Juiz aponta fraude na saída de Davó do Guarani, e Corinthians prefere não revelar detalhes da compra. O juiz Francisco José Blanco Madalena, da 9ª Vara Civil de Campinas, expediu sentença no último dia 1º de julho, que pode até melar a negociação entre Corinthians, Guarani e Matheus Davó, com o risco do atleta ser obrigado a deixar o clube do Parque São Jorge. A decisão da justiça é de que houve fraude na negociação e por isso a transferência se torna ineficaz. O problema surge de uma cobrança de R$ 35 mil, reais, feita pela empresa RDRN, Participações e Empreendimentos Limitada, junto ao Guarani. Inclusive, os direitos econômicos do atleta já estavam penhorados antes do Corinthians ter concluído a operação por causa dessa dívida. Matheus Davó tinha contrato com o Guarani até dezembro de 2022, com uma multa rescisória estipulada para o mercado nacional em R$ 8 milhões. O atleta agenciado pelo Elenco Esportes, empresa do Fernando Garcia, conselheiro do Corinthians e irmão de Paulo Garcia, atual candidato à presidência do clube, chegou a um acordo para se desvincular do Bugre, mediante o pagamento de R$ 700 mil, fora a quebra do vínculo. A quantia também significou a compra de 40% dos 60% que o Guarani tinha direito sobre o atacante. À época, ficou estipulado que dos 20% que restaram aos campineiros, 10% custariam R$ 300 mil e outros 5% sairiam por mais de R$ 300 mil. Desta maneira, o Guarani ainda permaneceria com 5%. A FIFA não permite transações financeiras entre clubes e terceiras, mas admite que jogadores sejam donos de porcentagens dos seus próprios direitos econômicos. O juiz também ordenou que o caso siga sendo investigado para apurar a existência de eventual conluio e prática de ilícitos fiscais. Esta conclusão remete ao fato trazido no mesmo texto de que o presidente Palmeirão Mendes Filho estava afastado de seu cargo e de suas funções desde o dia 26 de agosto. Além disso, o pagamento da rescisão contratual entre Guarani e Davó foi depositado na conta da empresa sócio-campeão GFC Serviços Administrativos em Irene. Tais pagamentos a terceiros são proibidos pela FIFA. A situação pode criar adversidades ao clube alvinegro, porque o despacho do juiz chama a atenção para o fato do Corinthians ter assumido o risco, uma vez que foi notificado em dezembro de 2019, acerca da penhora. O clube da capital foi notificado e poderá se manifestar. O Corinthians enviou a seguinte nota oficial à emissora Gazeta Esportiva: não fomos citados sobre decisão ou precisamos analisar as implicações envolvidas. A ação é contra o Guarani e o atleta se apresentou ao Corinthians livre. A reportagem também questionou quanto dos direitos de Davó o Corinthians adquiriu e com quem foi feita essa negociação. O clube explicou, por meio da assessoria de imprensa, que prefere manter esse sigilo dessas informações, pelo menos por hora. Com o Thiago Nunes, Matheus Davó, de 20 anos, participou de apenas 2 jogos. Seu atual contrato com o Corinthians é válido até 2023. É mais uma notícia chata pro lado do Corinthians. Quando é notícia de estádio, de dívida, é jogador colocando o clube na justiça, e agora mais essa.